tentativa de cabeçada do Alexandre. Ele que já tá ali marcando a saída de bola da equipe do Camaçari. Deu certo, hein? Olha só a sobra, pode ser agora, Alexandre! Gol! Do Colo, Colo! Alexandre, camisa 5! No vacilo da defesa, a bola sobra com ele, o zagueiro demorou para se ligar, Alexandre, com o pé direito, tocou ali sem chances para Raul. No show de imagens da TVE, você confere, jeitão de atacante, jeitão de homem gol, Alexandre abre o marcador no estádio Joia da Princesa. 1 para o Colo-Colo, 0 para o Camaçari. Erro na saída de bola do Camaçari mais uma vez, né? A equipe não consegue sair do seu campo de defesa com qualidade, aí a roubada de bola virou assistência para o Alexandre, né? Que chapou muito bem dentro da área, foi consciente, tirou do Raul. Faz o recuo de bola, Luan, bola no meio. Verón tem dois em cima e ficou difícil para o Verón manter o domínio. Desarme feito por Alexandre. Alessandro Azevedo, este é Vinícius. Tenta ver a melhor opção, abre na direita. Matos traz o jogo para o meio, Alexandre participa. Alessandro Azevedo, lançamento para Rafael Grange. Ele Danilo é já vem para o campo de ataque. Tenta acelerar o jogo a equipe do Barcelona nesse momento. João Grilo cai no chão, pede falta, a arbitragem diz que segue o jogo. Do Camaçari, ainda assim, volta. O time tem a posse da bola no campo de defesa. Ih, se atrapalhou a defesa, hein? Olha o vacilo, a chegada, pode ser o segundo, a batida pra fora! Adivinha de quem foi a finalização? Ele mesmo, Alexandre! Só que dessa vez ele tocou com o pé errado, aí você acompanha a repetição. Rapaz, a zaga do Camaçari tá vacilando demais aí com o pé esquerdo. Alessandro Azevedo, Alexandre, faz a inversão da jogada boa, hein? Chegou o Tássio, tem gol. Ali, o Matos acabou deixando a bola escapar. Esforço do Thiago, marcação em cima. Arremesso manual para a equipe do Colo-Colo. Rafael Granja, bola mais à frente para o Alessandro Azevedo. Quem aparece agora é o Alexandre. Na boa. Thank you.
novo, Alisson. Abriu com o Alexandre. Rafael Granja chegou. Tem a passagem, pode tocar na devolução para o Alexandre. É o que faz, Alexandre. Com o pé direito, com o pé esquerdo, fez o cruzamento para a zaga fazer o corte. Já liga rapidinho ali com o Alisson. Olha o autor do gol, Alexandre. Toca com o Alessandro Azevedo. Rafael Granja de novo, Azevedo. Alexandre vai abrir lá com o Alisson. Chega na boa, lateral esquerdo. Prefere deixar para o Alessandro Azevedo. O Colo-Colo vai gastando tempo no campo de ataque. Apontava o nariz e deu certo. Aí o Vinícius tomou a falta, mas teve vantagem, Alexandre. Bola de primeira do Alessandro Azevedo, que bolaça. Esse entende. Alisson chegou, recebeu, viu boa passagem, tentou. Matheus aperta, Sim, briga. O Sim é brigador. Ele não desiste nunca, é brasileiro. Só que aí depois perdeu a bola e cometeu falta.